Eli, uh, queria que você falasse, né? já que vai ter tempo para falar de outros assuntos e vai ser questionado sobre isso, a campanha que você ajudou é da região do Vale do Taquari, para, enfim, trazer também para o torcedor gremista essa campanha de vocês. Eu te agradeço aí a, a pergunta até. Uh, primeiramente foi Quero agradecer ao clube, aos jogadores, aos meus companheiros, ao Renato, à comissão porque todo mundo abraçou essa causa, né? então eu acho que o Grêmio se mostrou mais uma vez um grande clube e um grande clube também se, se demonstra nesses atos, né? então uh, agradecer a todos pela pela força e espero que com esse pouco que a gente vai fazer possa de alguma maneira ajudar economicamente ou tentar confortar aí a, a, as famílias para para que a gente possa recomeçar. Eu acho que o Sul tá tá se mostrando unido, todo mundo tá ajudando, todo mundo está se dedicando, então eu espero que que com a, com a colaboração de todos a gente possa aí nos reguer e voltar, e voltar forte como, como bom, mais uma vez a gente demonstrou com essa união aí. E... Tudo bom, Rodrigo? Tudo bem. Bom dia. Bom dia. Queria que tu falasse um pouquinho sobre essa sequência que o Grêmio tem agora. É, tem o Bragantino, né, tem o Corinthians, mas depois joga contra o Palmeiras em casa mais duas fora. E o Grêmio não tá jogando bem fora de casa, não tá vencendo. Acho que a última foi contra o Bahia, lá no dia 1 de julho. Como é que vocês têm trabalhado para melhorar esse rendimento e para voltar a vencer também fora de casa, porque vocês mesmos têm dito que o sonho é do título do Campeonato Brasileiro, né? Ah, com certeza. Uh, a gente sabe que a gente vai jogar contra rivais muito difíceis também, acho que perderam. Um jogo só em casa, como a gente, então uh, são rivais complicados, mas eu acho que a gente vem numa crescente. A gente vem numa crescente, a gente teve tempo para trabalhar aí, então uh, é colocar em prática aquilo que a gente vem trabalhando, aquilo que a gente vem, vem uh, preparando no, no dia a dia. E eu acho que é uma questão de seguindo nessa mesma linha que a gente vem jogando em casa, que, que as coisas vão sair. Ter tranquilidade, porque uh, o caminho é longo, mas a gente sabe que, que com a qualidade do plantel acho que a gente vai poder dar, dar uma volta nesses jogos fora de casa. Tudo bem, Rodrigo? Bom dia. É, desde o início do ano passado, o primeiro reserva para a zaga era o Bruno Alves. Você chegou faz cerca de um mês, um pouco mais, e já assumiu esse posto, subiu na hierarquia. Houve alguma conversa com o Renato? O que, que ele te passou? O que, que ele gostou em ti? Para agora você ser a primeira opção para quando não tiver o Jeromel ou o Kahneman. Olha, sinceramente, eu não sei se as coisas de, de hierarquia ou não hierarquia e tal. Eu tento trabalhar todo dia. O professor começou conversou comigo quando eu cheguei. E o que ele tenta passar é, é o que ele pensa, o que ele entende do futebol, e eu uh, tento colocar aquilo que eu tenho com a minha bagagem para ajudar a equipe. Eu acho que o principal é a equipe. Uh, a gente sabe que o futebol é momento, tem momentos que a gente está bem, tem momentos que o outro companheiro está bem. Eu acho que uma coisa que eu aprendi no futebol europeu é que não é titular ou reserva. O grupo é muito importante para a conquista de grandes objetivos, e eu acho que está todo mundo trabalhando bem, está todo mundo preparado para ajudar o Grêmio. Eli, bom dia. Até por essa situação de a gente falar onde, uh, em que os jogadores se espelham né, e trabalham juntos. Tu falou sobre isso agora, não existe titular e reserva. Uma das características que pelo menos eu vejo tua, que seja bem interessante, é que tem um cara muito bom de bola aérea. E o Renato sempre fala muito disso, né? E muitas vezes até coloca jogadores no final do jogo porque sabe que o adversário vai alçar essa bola. É... Tu já tinha essa característica, já tinha conversado com o Renato sobre isso, né? Uh, Para que o Grêmio tivesse essa complementação, talvez essa seria uma das características que faltava aí dentro do grupo? É, eu acho que hoje em dia no futebol uh, é tudo tão estudado que eu acho que antes de contratar um jogador, eles acabam tentando ver algumas características que um jogador se destaca que possa encaixar não só no perfil, uh, digamos, extra-campo, mas também no campo, né? Então uh, eu acho que. Isso também é mérito do, do clube, né, de ter, de ter visto esse potencial em mim ou esse essa característica e eu tento, como eu falei, contribuir com com aquilo que eu sei fazer e espero continuar assim por, por muito tempo. Eli, bom dia. Bom dia. Uh, o Renato já falou em várias coletivas que ele é um treinador ofensivo, que gosta de um futebol mais vistoso, com a posse de bola. Mas a gente entende que o setor defensivo também é muito importante para o futebol. Visando os 10 primeiros colocados, o Grêmio é um dos que mais sofreu gols nessa temporada, né? 25 no Campeonato Brasileiro. O que, que ele tem trabalhado com vocês para melhorar esse quesito, principalmente nos jogos fora de casa? Olha, eu acho que nos últimos jogos a gente vem demonstrando uma crescente nesse quesito. E eu acho que é da sequência é da sequência naquilo que a gente vinha fazendo. Uh... Porque a gente sabe que automaticamente sendo uma equipe um pouco mais ofensiva, atrás a gente às vezes fica um pouquinho mais, mais aberto, digamos assim. Mas também é uma característica do nosso jogador, gente. Tem muitos jogador de qualidade na frente. Então, acho que até para ele deve doer ter que tirar alguém da frente para colocar mais um atrás, né? <laughs> então, eu acho que é isso. É a gente consegue encontrar o equilíbrio como equipe, todo mundo se entregar como se entregou uh, nos últimos jogos, que essa coisa vai mudar. Bom dia, ele Tudo bem? Eu queria que você falasse um pouco dessa preparação para o jogo contra o bragantino, porque foi um longo período aí sem jogos. Né? Uh, dois jogadores ali do meio-campo estão com as suas seleções, então não vão conseguir treinar antes do jogo contra o bragantino. Eu queria que você falasse um pouco mais sobre a preparação para esse jogo específico, um jogo importante que mantém, pode manter o grêmio na briga pelo título. É, a gente vinha numa antes dessa dessa pausa, né, A gente viu numa sequência muito boa de de jogos, resultados em casa. Mas eu como eu falei é da sequência a gente vê que o grupo trabalha bem que tá todo mundo bem tá todo mundo empolgado essas folgas às vezes também vem bem para a cabeça para dar uma relaxada para voltar né com a bateria carregada para ter mais essa esses esses jogos até a próxima pausa que tem na seleção então eu acho que é importante a gente vem trabalhando bem eu vejo o grupo trabalhando bem todo mundo motivado todo mundo uh, trabalhando intensamente então acho que é aquilo que eu falei da sequência naquilo que a gente vinha fazendo e sabendo da, da importância que para estar tá brigando lá em cima do, dos jogos fora de casa Bom dia, Eli. É, Tu fez tua carreira praticamente toda na Europa, né? Nas cinco partidas desse retorno no futebol profissional, aqui estreando no Brasil, tu mostrou que está super bem, adaptado e desempenhando também muito bem. Se a brasileira é algo que passa pela tua cabeça, e tendo em conta que o Diniz acompanha muito mais o Campeonato Brasileiro por estar tá, é, no comando do Fluminense, isso é uma, uma possibilidade que passa assim, pela tua cabeça, talvez um sonho? Não, acho que é o sonho de todo jogador de futebol, né? Uh, poder vestir a camisa da seleção brasileira, eu tive o prazer e a honra de vestir a camisa pela seleção olímpica. Mas eu acho que tudo é fruto do trabalho feito aqui. Se o trabalho aqui for feito, se a gente vai brigando por títulos, se a gente vai ganhando títulos, automaticamente vai ser, vai ser consequência do trabalho. Então acho que eu tenho que focar aqui no dia a dia, uh, pezinho no chão, e trabalhar forte, que as coisas vêm com, com, como, uma, como uma consequência do trabalho. Então, Mas é, com certeza é um sonho de todo jogador. Ele aqui. Uh, falando um pouco mais sobre a preparação, o João já tocou no assunto. Mas esses jogadores que voltam das suas respectivas seleções, como fica essa diferença até né, para vocês que treinaram, por exemplo, a semana toda com, com um grupo fechado aqui e aí agora eles chegam em última hora? Qual que é a diferença de no jogo o cara chegar só ali, e não ter treinado? Conta um pouco para nós como que é o cara pô, vai pousar do nada e já vai entrar no time titular? Faz alguma diferença para vocês? Cara, eu já tive essa experiência também, porque bom, como eu falei, eu já tive algumas experiências na seleção olímpica e eu voltava para o clube e, e jogava. O jogador chega com uma, uma vontade muito grande de jogar, porque teve o prazer de jogar pela sua seleção, e isso é algo muito prazeroso para o jogador, então ele vem com uma motivação muito alta para poder demonstrar também no clube que ele está bem. Eu acho que não influencia, até porque são jogadores que estão trabalhando muito tempo, né, com no dia a dia com, com o grupo. Então, eu acho que isso não não influencia. O que tem que ver é se eles estão bem recuperados, descansados para poder jogar. Mas nessa questão de estar treinando ou não, são jogadores que estão acostumados, são jogadores que já estão aqui no dia a dia. Eu acho que é só ver se, se eles estão, digamos, aptos fisicamente para poder competir. Ele, no jogo contra o Cuiabá, repercutiu muito algumas atitudes do Davidson, e até viralizou que tu convidou ele para jantar depois do jogo. A gente sabe dessa relação entre vocês. Queria que comentasse mais sobre isso e chegou a falar com ele sobre a possibilidade dele vir jogar no Grêmio no que vem? Olha, com o Devinho eu tenho uma relação muito boa. Eu sou padrinho dele de casamento, uh, ajudei e ele me ajudou também muito bastante lá na, na Espanha, né? Quando a gente jogou junto. Então, uh, tomara, tomara que ele venha aí para nos ajudar. A gente não sabe no futebol o que pode acontecer, mas é uma pessoa que tem um coração gigante. E, bom, vem fazendo muitos gols e é um cara que trabalha muito, é um cara que se entrega muito pela, pela causa. Então, tomara que, que dê certo aí. Mas a gente não sabe, ele tem contrato com, com o Cuiabá. Vamos ver o que vai acontecer, mas tomara que dê certo. Boa tarde, Eli. Eu ligo, voltando um pouco naquele jogo contra o Flamengo, né? Algumas semanas atrás, uh, infelizmente acabou cometendo aquele pênalti né, de mão. Uh, é uma coisa que pode voltar a acontecer, porque creio eu seja muito difícil pular com os braços uh, fechados, né? E aí, por isso mesmo, eu gostaria de te perguntar se da tua opinião. Se tu achou que foi pênalti realmente, e se serve como aprendizado né, para. Nos próximos jogos tentar não repetir porque é uma coisa difícil realmente, né? De a gente imaginar uh, que aquilo possa ser pênalti, sendo que para o zagueiro é muito difícil, né? Obrigado. Não, eu concordo, concordo plenamente contigo. Para mim, na minha opinião, não é pênalti. Uma, até os espertos do, do futebol falaram que, que não é pênalti. Mas uh, a gente não consegue controlar tudo. Eu acho que a gente tem que controlar aquilo que a gente pode. É normal que a gente vai tentar evitar o máximo possível, mas são gestos naturais do corpo gesto do salto então é, é muito difícil de evitar. Uh, espero que eles possam aí estar tá dando uma, uma revisada nessas regras, nessas coisas, para o futebol evoluir. Né? Eu acho que o VAR uh, entrou para o futebol evoluir e não para regredir o futebol. Né? Então espero que, que eles possam estar tá, tá ajeitando essas coisas para a coisa continuar evoluindo. Olá, Rodrigo. Bom dia, boa tarde. É, falar um pouquinho sobre esse mini paulistão que o Grêmio vai enfrentar aí. Tá? E depois eu vou te fazer uma outra que eu gostaria que deixasse um recado. É, o Renato vem trabalhando, já que não está conseguindo vencer várias partidas fora de casa, mas o esquema tático parece que acertou. A gente está com uma certa dúvida aí na questão do, do teu posicionamento, caso ele tenha a opção de usar três zagueiros, por estar tá jogando fora de casa e tentar não tomar perder, né? E sim pontuar. É, tem alguma dificuldade para ti neste momento de atuar com três, com três zagueiros junto com Câneva e talvez o Bruno entre junto ou o Bruno vini? E se tu puder deixar um recado para as vítimas aí dessa tragédia, principalmente na tua região também que foi muito afetada. Obrigado. Cara. Uh, bom dia ainda, não almocei. <laughs> <laughs> uh, não, a respeito de jogar com três zagueiros, eu acho que, como eu, acho que eu já comentei também no dia da apresentação, uh, no futebol hoje em dia a gente tenta estar tá, tá preparado para todas as ocasiões. Né? Eu já joguei com três zagueiros lá na Europa, já joguei com dois, então uh, a gente se prepara na semana, no dia a dia, para jogar seja com dois, com linha de quatro, com, com, três, a, com três atrás. Então acho que isso não é, não é uma dificuldade. Se professor achar que isso é o melhor para a equipe, a gente está preparado para isso. E eu acho que a mensagem é... Bom, eu acho que é de agora é agradecimento. Agradecimento pelo, pelo que todo mundo vem fazendo para ajudar. A gente sabe que aquilo que aconteceu, a dor que, que essas famílias, ou amigos, ou familiares estão né, sentindo é muito difícil de, de apagar. Mas eu acho que agradecer as pessoas pelo, pelo que estão fazendo, pelo nosso, pelo, nosso, pelo nosso vale, pelo nosso estado, né? E que continuem, que não deixem... Que quando passe esse primeiro momento, né, que não deixem isso passar, né, que continuem insistindo, que continuem uh, buscando verba, buscando ajuda para essas pessoas, porque o caminho ainda é longo, tem muita coisa para reconstruir, e como eu falei, aqui tem uma pessoa que, no que puder ajudar, vai estar à disposição para poder estar ajudando, para poder estar contribuindo, porque eu acho que é o mínimo que, que a gente pode fazer nesse momento, é tentar ajudar as pessoas. Obrigado, Rodrigo. Obrigado, Obrigado vocês, pessoal. Sim. Treino amanhã fechado, tá? E viagem 1h55. Obrigadão. Obrigado, boa tarde,